Então é o que a gente sabe fazer. A gente não sabe fazer mais nada. A gente. Vem cá, vocês pensam em compor alguma coisa em português? Então, pois é, aí já aproveitando o mote do Gross aí, sim, já quase tirando as palavras da minha boca. Eu tenho umas críticas no seguinte sentido, que idade você tem? 18. Todos? Não, eu tenho 19. 19 é possível. A questão é assim, ó, eu acho que você tem que começar a compor em português. Porque tem umas coisas assim que são muito claras, que a relação entre vocês é muito boa. Isso é fundamental pra uma banda ir pra frente. É que com conflitos internos, você até pode levar a banda pra frente, se a banda der certo, você tem um pepino pro resto da vida. E eu acho que o momento que vocês acharem o mote para compor em português, assim, sacar um caminho mesmo, a música de vocês vai fazer um... vai dar um salto qualitativo considerável, porque é muito claro que a maioria das bandas, a maioria absoluta das bandas que compõem inglês, só compõem inglês por falta de assunto. Porque quer falar de uma língua assim que ninguém tá dando muita bola se a letra é boa, se a letra é ruim. Ou seja, isso é um ponto negativo porque vocês não se dispõem a encarar um problema. E tipo, como vocês querem viver de música, o que tem que acontecer? A plateia tem que se identificar com as músicas e a galera quer cantar junto. A galera não vai cantar junto as letras em inglês. Exato. E outra coisa que eu acho que é muito forte em vocês, que foi um diferencial que me bateu de cara, é o trabalho vocal. E você tem que puxar mais pra isso aí. É muito interessante, tu canta uma, tu canta outra, sabe? Vocês fazem harmonias de vozes quando ele tá fazendo o refrão. Isso aí enriquece a full, velho. A primeira música que vocês tocaram ali foi justamente a primeira que eu ouvi. Quando entra aquela segunda voz, eu pensei, opa! Só que me frustrou um pouco, porque eu imaginava que aquela segunda voz ia seguir adiante, sabe? Em contraponto com a outra mesmo. Sim. Criar umas coisas assim que sejam realmente ousadas. Porque você tem o potencial pra isso. Dá pra sacar que você tem um domínio técnico mesmo na composição, que se compõe desde os 12 e tal. Então eu acho que você tem que já pensar, não se contentar com o que você tem, porque você pode muito mais. Então a gente vai lançar um tema pra vocês, cara. E vocês vão ter que fazer uma música. Vão ter que fazer uma música com todas essas dicas. Pode usar uma melodia diferentes. Que talvez vocês já tivessem. Não, do zero, cara. Do zero. Assim, ó, chegou o produtor e disse, galera, nós temos que lançar um single. Você tem 15 minutos pra compor. Tá, então a gente vai lançar o tema que a gente tava conversando aqui, bicho. O tema é o seguinte, mais animado que a festa. Então tá, galera, vamos deixar a galera aí se quebrando. Então, vamos tomar um cafezinho. Outras coisas que eu penso em te falar para estar lá do mar. Pois não vai dar para cantar já. A gente é muito novo ainda, a gente tem 18 anos. Então a gente veio para cá para aprender e acabamos aprendendo muito mais do que a gente esperava, assim. É uma outra realidade, os caras são muito bons e a gente tem muito que aprender, muito que correr atrás ainda. A gente levou esse concurso, na verdade, como um método de aprendizado. A gente vem pra cá pra tentar aprender tudo
E com certeza hoje mudou minha concepção de música, assim, mudou muito mesmo o meu jeito de tocar bateria. Eu vendo ali o guitarrista do Cachorro Grande me explicando jeitos e ritmos, e um simples ritmo deu uma outra cara para uma música que seria totalmente simples, entendeu?